pessoal, bem-vindos ao canal. Fazia tempo que eu não aparecia por aqui, tô curtindo as minhas merecidas férias, pelo menos da Rádio Guaíba. Aqui no canal a gente continua ativo. Mas olha só, eu pensei que eu não ia precisar gravar esse vídeo, porque quando surgiu o assunto Douglas Costa de volta ao Grêmio, eu pensei, não, poxa, a nova direção do Grêmio, que aliás está fazendo um trabalho muito legal nessa largada, o Paulo Kaleff, o próprio presidente Alberto Guerra, eles vão tratar de desmentir o papo Douglas Costa e a gente corta esse mal pela raiz. Pois para minha surpresa, eles não só não desmentiram, como o Renato ainda por cima ontem à noite, no jogo das estrelas lá no Rio, disse que não, que ele é craque, craque não desaprende a jogar. Vem cá, gente, Douglas Costa... O Grêmio não perdeu, o Grêmio perdeu o seu amor próprio por acaso, mas o que, que é isso? Cara, o Grêmio conseguiu uma coisa muito importante ao buscar agora uma negociação com o Luis Suárez, ao mirar jogadores como, vamos lá, um Michael, um Cristaldo já anunciado, Carbajo já anunciado, o Reinaldo, que bem ou mal é um cara com anos de Série A de Campeonato Brasileiro pelo São Paulo. O Grêmio está resgatando depois de uma Série B melancólica, sofrida, triste, com um time horroroso. A gente foi obrigado a aguentar caras ali como Janderson, sabe? Uns caras que não estão no nível da história do Grêmio. Então, depois de uma Série B melancólica, sofrida, o Grêmio está conseguindo, finalmente, algo que é muito difícil, resgatar a autoestima do torcedor, de modo geral, enfim, do gremista fanático, ou daquele que deixou de acompanhar e quer voltar a acompanhar agora, porque, pô, o Grêmio subiu, legal, mudou a direção, saíram aqueles crápulas do Grêmio, nova gente chegou, pô, que legal, Suárez, imagina só, cara, voltar para a Série A do brasileiro e contratar o Suárez, que é o que o Grêmio tá fazendo, isso é muito legal. Agora, dá um passo atrás e aceitar conversar, negociar com Douglas Costa, um cara que riu da cara do Grêmio, um cara que ridicularizou o Grêmio, um cara que não joga 1% do que pensa que joga. Vocês viram por acaso os últimos números dele na Major League Soccer dos Estados Unidos? Gente, a Major League Soccer é um campeonato de exibicionismo, aquilo nem é futebol direito. Douglas Costa teve 29 jogos, aliás, mais uma temporada em que ele não consegue entregar sequer 30 partidas por conta das lesões, 29 jogos, 18 apenas como titular, isso dá um jogo e meio por mês como titular, e sabe quantos gols? 4. Um gol a cada estação. Esse é o Douglas Costa. E o Grêmio vai aceitar conversar com Douglas Costa? Ah não, mas é que o salário que ele vai receber no Grêmio vai ser descontado daquilo que o Grêmio deve a ele? Gente, papo furado, se deve, a cagada já foi feita. Paga essa bosta e não traz Douglas Costa de volta. É isso, entendeu? Vocês vão achar com certeza vídeos meus aqui no YouTube aplaudindo, elogiando a contratação do Douglas Costa lá no começo de 2021 e vão perguntar, ué, Cristiano, mudou de ideia? A resposta é muito simples, sim, mudei de ideia, é claro, porque os fatos, eles precisam se sobrepor à tese. Em primeiro lugar está o fato, a tese vem depois. E o fato é que o Douglas Costa foi um fracasso no Grêmio, riu da cara do Grêmio, estava mais preocupado com as suas festas de casamento, inclusive na semana em que o Grêmio foi rebaixado, do que propriamente em tentar ajudar o Grêmio. Então, gente, me surpreende, me enlouquece, me entristece entrar nas redes sociais e ver muitos gremistas dispostos a perdoar o Douglas Costa. Mas o que, que é isso, gente? O Grêmio está numa busca tão ferrenha, tão séria, por retomar a autoestima do torcedor, aí o Grêmio vai aceitar de volta o Douglas Costa? Parece um papo assim de corno manso, sabe? Marido que foi traído e agora não, tudo bem, porque vai mudar. Não vai mudar, cara. Se o Douglas Costa não foi profissional antes, ele não vai ser agora. Se ele se machucou antes, vai continuar se machucando agora, como sempre fez ao longo de toda a carreira. Então, gente, pelo amor de Deus, né? Douglas Costa, não.